seja com eles, eu lhe dou tua razão. Foi eu que tive combate com o Fabrício, nosso irmão. Pois tu que venceste o meu irmão Fabrício? Foi sim, venci em sua fiel batalha e fiz dele o seu irmão. Quem são os cavaleiros contigo estão? Os cavaleiros comigo estão são de meu nome sangue e chamam-se os 12 pais de dança.
So that's